A Semana Missionária da Juventude teve início na noite de ontem, com a realização de uma missa na Catedral Nossa Senhora das Dores. Muitos jovens estão se organizando para participar da Semana da Juventude, que acontece na próxima semana no Rio de Janeiro. Para o arcebispo Dom Jacinto Brito, o jovem tem papel importante na difusão da evangelização e aposta no interesse da juventude para o fortalecimento dos ensinamentos religiosos.